Ei, vamos sapatear? Sapatear é bem fácil, tá? Diz que é uma técnica que faz muito bem para a alma e para o corpo. E... Começando com a esquerda. Agora no solo compasso por boleirinha. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, nove, dez, onze, doze, um, dois, três, sete, nove, dez, onze, doze, thank you.
chega até dar uma dançadinha no final, né, gente? Então é isso. Deixe seu like, compartilhe, tá? E vamos bailar!